Boa tarde a todos e a todas. Saúdo o presidente Jair Bolsonaro, o ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzon. Em seus nomes, saúdo todas as autoridades presentes a este evento tão importante. Inicio reconhecendo o trabalho feito pelo governo federal na busca de soluções para a crise humanitária que vivenciamos. Não existe outro caminho que não seja o esforço conjunto dos governos da União, dos estados e dos municípios, bem como da sociedade brasileira. Só por esse meio e por essas parcerias conseguiremos promover uma interiorização com mais dignidade aos migrantes venezuelanos e acolher milhares de pessoas que tiveram que sair do seu país, abandonar os seus lares, muitas vezes deixando para trás filhos, pais, irmãos, e cruzar a nossa fronteira em busca de uma melhor vida. Precisamos nos unir para dar maior vazão a esse processo de interiorização. O Brasil soma hoje 115 mil solicitações de refúgios e 90 mil de residência temporária. Em razão da crise econômica, social e política enfrentada pela Venezuela, a Confederação Nacional de Municípios, entidade que representa 5.568 municípios brasileiros, entende que apoiar esse projeto é uma ação de cidadania e de humanidade. Desta forma, assinamos hoje o protocolo de intenções com o governo federal e com a Organização das Nações Unidas, reafirmando o nosso compromisso de fomentar a campanha Interiorização Mais Humana. Queremos promover uma interiorização com maior humanidade, inserção social e profissional, possibilitando aos refugiados e imigrantes venezuelanos a oportunidade de recomeçarem a vida no Brasil, em nossos municípios. Pois é lá, nas nossas cidades, que tudo começa. É onde as pessoas crescem e se desenvolvem. É onde criam raízes, amizades, costumes e culturas. É nas nossas cidades que as pessoas acessam as ações de serviços públicos e é lá também que acessam as políticas públicas sociais de educação, saúde, habitação, emprego e crescimento profissional. Agradeço, assim, aos gestores municipais que já atenderam a este chamado. Até agosto deste ano, cerca de 250 municípios brasileiros acolheram mais de 14 mil migrantes e refugiados venezuelanos, que voluntariamente foram recolocados para amenizar os problemas enfrentados na nossa fronteira brasileira entre a Venezuela e o estado de Roraima. Reconheço também, não poderia deixar de reconhecer isso, a participação e o empenho de todas as entidades municipalistas, estaduais e micro-regionais, que exercem papel importante com as nossas lideranças locais. Tenho a certeza de que, a partir desta campanha, outros gestores locais também irão abraçar essa causa. O Brasil é uma nação acolhedora. Nós somos um povo acolhedor. Unidos, conseguiremos possibilitar o recomeço de vida aos venezuelanos que buscam refúgio e residência no Brasil. Finalizo, presidente Bolsonaro, parabenizando o seu governo por ter colocado na agenda prioritária essa pauta tão importante, que trata da vida de pessoas e do futuro
de milhares de famílias. Que Deus nos dê a sabedoria e a compreensão necessárias para que juntos encontraremos soluções para esta crise. Contem com a CNM, contem com o Movimento Municipalista Brasileiro.